Vocês acham, Chitara, você vai tomar uma vocês chitara. acham que o cão não chupa manga? Olha o cão chupa manga aí, ó. Cão do Ronaldo, cão do Ronaldo. Vocês acham que ele não chupa manga lá? É o cão chupa manga. Pergunta se alguém já viu um cão chupando mango, cara. Eu não. Vou te mostrar agora. É o próprio cão chupando mango, Trovão. Não, e ele chupa a manga mesmo. Não, melhor do que muita gente aí, você vai ver. Não vai largar. Tá deixado. Se ele não quebrar o galho e deixar um pouquinho pra chitara, o que você vai fazer isso? Deixa só o garoto. Se não quebrar o galho e chitara, eles vão... Trovão. Nossa, Você não ouviu o barulho de prato, meu filho? Já... Ah. com a roupa do menino da Chica, eu vou deixar junto com a sua, tá? Eu vou jogar meninagem. Que trovão. Trovão.